Ai, eu não aguento mais ficar aqui nessa floresta. Eu sou um canguru boxeador. Ó. Tu, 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 tu. Eu tenho que encontrar alguma coisa pra fazer. Eu não aguento mais ficar nesse lugar aqui. Pelo amor de Deus. Aqui é uma floresta. Eu quero descobrir a cidade. Eu quero ver o shopping. O meu papai disse uma vez que ele foi no shopping e ele usou um óculos, cara. Imagine eu de óculos. Eu ficaria muito estiloso. Sem contar que os humanos, eles têm aquele negócio chamado de TV. Eu mal posso respirar. E eu sou um bebê recém nascido, eu acabei de nascer, acabei de nascer, entendeu? E eu mal posso esperar pra conhecer como que é a cidade grande. Eu sou um bebê canguru. Tá, agora eu só preciso encontrar essa tal cidade. Será que fica pra cá? Já vejo uma casa gigantesca daqui. Nossa senhora. Vamos lá pra cidade. Vai. Vai. Pera. Vai. Ah. Nossa, tá, consegui pegar aqui a minha querida varinha. Aqui consigo usar meus poderes e chegar mais rápido no lugar. Vamos, vai. Super jump, nossa, pula muito alto. Tá, vamos usar agora o charge. Olha, uma casa rosa. Tem ali uma casa laranja. Que lugar que é aquele? Eu não faço ideia. Encontre humanos. Deixa eu chegar e falar com ele. Vamos usar nosso charge. Eu sou um canguru. Tá. Vamos de versão canguru. Vai. Pula. Ei! Ei, você, moço! Tá aí! Moço, tá aí! Moço! Psst. Alguém quer autógrafo? É, tem ninguém aqui não. E aí, salve, tio! Suave! Bate aí! Bate aí, tio! Bate aí, tio! Dá um toquinho aqui! Olha, vou te dar um tapa. Oi. Vai dar um tapinha aqui no meu. Bate aí, ó. Ai, ai. Nossa, doloroso demais. Tio, mas e aí? Tamo aqui sem fugir nada. Me mostre como é a cidade. Que tu faz de bom? É prazer, me chama Alex. Eu moro na casa do amarelo ali. Eu sou um bebê canguru. Bebê canguru. Sim, sim. Tô vendo, bebê canguru. E o unbox, quer ver? Ó? Eu vou te dar uma voadora pra você ver como que é o unbox, ó. Quer ver? Ó? Toma. Que isso? Ai. Que isso? Você jogou numa árvore! Desculpa, é que às vezes eu me empolgo, tio. Aí, bate aí. Sobora essas coisas. Só mais uma vez o chute. Misericórdia! Tá, tio, eu vou parar de dar essas ideias aí, entendeu? Vou agora conversar só contigo, fica. Esqueci, vou te contar o seguinte. Eu sou o bebê canguru, literal. Consegue virar um mano. Você quer com luva ou sem luva? Eu com luva. É melhor com luva que é melhor. Eu vou amobar. Eu quero beber canguru que vira humano. Ó, vem. Brinca de lutinha comigo. Não. Cola. Vem. Vem cá. Só um tapa. Vem cá. Não, tem um, dois, três. Vem cá. Zero tapas. Nenhum tapas foi possível. Para de correr, tio. Já tirei as luvas. Calma. Ô tio, te perguntar, se tem algumas coisas daqueles trecos lá que minha mamãe trouxe um dia pra mim? Ela falou que era pudim. Sim, é mal bom. É que assim, eu moro na floresta, minha mãe, ela não sabe que eu saí. Eu sou um bebê recém-nascido, entendeu? Tá. É isso que você tá querendo? Isso, pudim! Não. Oi, esses trecos. É mole bom. Ô, meu, então, tem uma caixa mágica que minha mamãe disse que passa um monte, o povo pegando um monte de coisa, voando assim, ó. Tem umas coisas doideiras, entendeu? Não sei o que é aquilo não. Coisa tem até luta na TV. Qual que é? TV? Isso, TV! Caixa mágica. Ah, tá! Isso aí, tio. Aí você me deixa meio complicado. Vai, um débito esquerdo, direito, vem. Pega, um débito esquerdo. Para, aqui é a televisão! Este é a TV? Eu achei que ia tirar as coisas do bolso assim, da onde, tio? Oi? Tirar essas coisas do bolso, da onde? É que eu tô de mudança, tô tentando morar aqui nessa vila. Ah, ali essa casa? Posso dar uma olhada na tua casa, tio? Pode, com vontade, vai lá, pode ficar à vontade. Vou tirar as luvas. Você gosta de falar bem na gíria mesmo? Sim, eu gosto de falar, tio. É que meu pai, ele me ensinou a falar sim, ele falou que é estilo. Ai. Meu pai falou que é estilo, entendeu? Ah, estilo. Estilo, eu sou muito rápido. Estilo,
Aqui é a sua casa, eita, tá fofo, hein, tio? Sim, eu moro nessa casarão. Tá fofo, Jacho, gostei. Oh, isso aqui é que, reforma, aqueles negócios que tá os lutadores lutam lá, que você fica dando soco assim, ó. Nada vai quebrar. Para, foi mal, foi mal, foi mal. Desculpa. Não é isso. Oh, uma tilápia. Aquilo é que te come? Tilápia? Nham, nham, nham. Uma tilápia, tilápia em cima. É o que isso aqui? É o Nemo. Nemo? Nemo. Será que eu posso comer ele? É bom? Não. Que não. Ai, ai. Ai, achei que ele é um show, quer brincar de lutinha? Não. Ai, achei. Não, eu posso te dar a voadora. Vem cá. A voadora. Não. Toma. Não. Eu gostei disso. Tio, olha aqui. Eita, eu joguei ele lute mais. Eu vou te fazer uma charge. Vai, charge. Isso, pula. Põe. Ô tio, eu posso mostrar meus poderes pro senhor? Molhou tudo pra mim. Desculpa. Eu posso mostrar meus poderes pro senhor em compensação, pode tio? Seus poderes? Sim, eu sou um bebê diferenciado. Olha aqui, ó. Eu consigo dar meus voadores assim, ó. Aqui, fazer um tornado. Tchau. Tio. Que irado. O que mais você tem? Ah, eu também sei dar uns socos assim, ó. Bem separado. Gostei. Não. Tem mais? Tipo, ah, eu também tenho... Calma aí. Eu tenho um soco. Que é um soco de pedra. Se liga, toma essa. Ai. Meu, chega até machucar. Ah, eu também consigo dar uns pijão assim, ó. É melhor nem testar. Ah, eu é também. Melhor deixar guardado. Eu vou pegar um desse daqui e vou levar pra minha casa. Eu também tenho um super pulo assim, ó. Tá vendo? Deixa eu ficar. Eu consigo pular bem alto. Bem alto. Bem alto, meu. Sou um canguru, eu pulo mais alto. É mais alto que o seu. Nem duvido. Ah. Um chute, então. É, toma. Nossa, ele voou longe. O meu chute é potente, hein, gente. O meu chute é potente. Ô, oh, tio, vou te aqui, você é mais legal. Ô, tiozão. Ô, oh, você é mó resenha, tio. Ai, não gostei, não. Oi, eu posso levar um desse aqui pra minha casa? Não, é da... Zé, fica à vontade. Ô, obrigado, aqui. Tamo junto. Tá, chega tamo de ficar nesse molho aqui. Toma. Para, tá bom, falei. É dolorosa. Ah, mas eu posso conhecer sua bebê. Casa, tio. Então... É que minha mãe, ela não deixa eu sair. Me chama de Alex. Tio, já cansei já. Olex. Alex. Leque. Me chama você de Leque. Vou chamar você de Leque. Alex. Alex. Tá bom, Olex. Olex, é o seguinte. É, eu posso vir aqui de vez em quando pra assistir a TV contigo? É que mamãe não deixa eu sair. Pode, mas é como eu falei, ainda tô de mudança. Ainda falta colocar a televisão. Se ela descobrir onde eu tô... Nossa senhora, ela fica uma fera. Nossa, é que você acha que o meu chute é forte, você não viu da mamãe. Aqui temos maior. Nossa, que televisão gigantesca. Tio. Mas ainda não tá funcionando direito, porque ainda falta colocar algumas coisinhas. Me mostra sua casa. Aqui é, olha. Ah, tá. Aqui... Tem sua cueca. Nha. Sai. A sua cueca é rosinha, tio. Sai. Tchau. Academia. Aqui é academia. Eu quero malhar, tio. Como que faz pra malhar? Aqui é o banheiro. Pera, deixa eu tirar minhas luvinhas pra malhar. Deixa eu aqui minhas luvinhas. É assim que malha? 1, 2, 3, 4, 5. Cheio. Você pegou o peso pequenininho, então não conta. Ah, então eu peguei aquele ali, então. Será que vai dar certo? Não, melhor não, muito pesado, não, né? Pra coluna daqui a pouco. E a cozinha? Não, não quero ir pra cozinha, não. Gosto tá, mas aqui do outro lado que é o banheiro. Banheiro. Aí aqui é a sala. Gostei. Aqui que é a TV. Nossa, essa daqui é gigantesca, hein, tio? Pra que tem uma desse tamanho? Aquela lá é maior. É maior? Aquela é maior. Aqui. Nossa, como gigante. Qual é, tio? Mas é melhor, pequenininho. Que foi, tio? Melhor você voltar pra sua família antes que essa Olha, família. Bate aí. Não, vamos brincar de... Que é muito tá bom, forte. Não vou não. Desculpa, é que eu tenho mania. Papai brinca muito comigo de lutinha, sabe? Não, brinca com seu papai e com sua mamãe. Comigo oh, não. Mas eu acho que foi muito legal, tio. Você é um cara de ter chute. Eu preciso ir embora. Obrigado pela televisão, hein? De nada. Último toquinho. Tu. Você é muito legal, tio. Valeu. Ó. Até mais. Me pode tirar o abaixo? Abaixo? Sim. Ah, vem cá, não dá uma base, dá uma abaixo. Uma abaixo de um canguru. Toma! Agora eu vou voltar lá pra casa. Esse aqui é meu xalá, esse cara aí. Vou voltar pra casa que eu vou com a vela. Vou lá voltar pra floresta. Ah, foi tão legal hoje o dia que eu nem sei mais o que eu vou fazer semana que vem. Eu acho que eu vou vir aqui de novo incomodar o tio. Agora é o tio Leque. Gostei do nome dele. Vambora!